Vocês, hoje eu vim trazer um vídeo sobre o que? Cabelo, não é mesmo? Que já tem um bom tempo que eu não trago aqui pra vocês aqui no canal. E eu testei o Botox Orgânico da Forever Liss, mostrei lá no meu Instagram e muita gente pediu pra mostrar de forma mais detalhada o que eu achei e falar um pouquinho sobre o Botox. Então hoje o vídeo é sobre isso e você vai saber tudo a respeito. Mas primeiro eu quero pedir para você se inscrever aqui no meu canal, se você ainda não é inscrito, seja muito bem-vinda, muito bem-vindo. E se você gostar desse vídeo também, like pra nós, beleza? Então chega de falação, bora lá pro vídeo. Aqui, essas malandras, assanhadinha, e só quebral, só quebral, só quebral, vral, vral, vem pra favela, fica doidinha. Então, gente, o vídeo de hoje é sobre esse bonitinho, não é mesmo? Botox orgânico da Forever Liss. E eu vim falar o que eu achei. Eu sei que tá cheio de vídeo aí no YouTube sobre esse Botox, mas eu vim dar a minha humilde, a minha querida opinião, não é mesmo? Se é que se opinião fosse boa, era dada, era vendida, mas o que mais dá? Eu vou, antes de falar o que eu achei do Botox, gente, eu vou falar um pouquinho o que a marca promete desse Botox, tá bom? Só de olhar que bateu o zóio aqui na embalagem, eu já falo pra tu. Não confunde esse daqui com aquele que foi testado lá pelo Fantástico da Forever Liss, que aquele lá é o branco da tampa vermelha, tá bom, minha gente? Esse daqui é o orgânico. Orgânico, muita gente faz confusão aí. Então, o que que aqui promete, gente? Fala que é um Botox ultra hidratante, que é anti-volume, anti-frizz, e promete um liso perfeito e natural. Com zero formol. Zero formol. 0% de formol. Então, lá no site eu fui buscar lá pra vocês também pra ver, pra entender o negócio da coisa, o conteúdo da coisa. Para com isso. O Botox, ele nada mais é... O Botox orgânico, gente, ele promete... O Botox, gente, ele orgânico, ele promete nutrir os fios, tá bom? Uma hidratação profunda nos cabelos. Uma hidratação profunda nos fios e também repor a massa capilar do cabelo, ajudando aí no fácil desembaraço dos fios. Promete também selagem das cutículas, né, pra dar brilho intenso no cabelo, tá? Então, as promessas são muitas são esses os atrativos. Quando eu comprei... Eu fui atraída por isso, pela questão do brilho, porque o louro do meu cabelo perdeu, fez eu perder completamente o brilho do meu cabelo. Então eu comprei. Mas quais são os componentes que tem no Botox que faz, né, todos esses milagres aí que a marca promete? Então ele contém óleo de argan, né, que é rico em vitamina A e vitamina E, que dá aí um brilho intenso no cabelo, né? O óleo de coco, que nem precisa de eu falar pra vocês os benefícios, que tem mil e um benefícios, né? A gente vê muitos vídeos aqui no Instagram, muitos vídeos aqui no YouTube a respeito. E também a manteiga de karité, que vai devolver a massa capilar dos fios. Mas você vai me perguntar, tá, mas qual que é o fator realizante se não tem formol? Então até anotei aqui pra vocês que é difícil de falar. O glioxióleo de queratina, que eu não encontrei aqui na composição. Então, se não tem na composição aqui, eu achei estranho, né? Porque tem no site lá da Forever Liss a respeito do composto. Então, eu pesquisei mais a respeito do composto, pra saber o que que era. Que nada mais é do que o ácido glioxil enriquecido com a queratina. Então, muita gente não gosta aí de usar ácido no cabelo e é o que faz com que o cabelo alisa, tá? Falar um pouquinho a respeito do que eu achei e sobre o Botox em si. Eu vou tentar mostrar pra vocês aqui, ó, o Botox, ele é bem resistente, ele é bem branquinho, ó, e resistente, ó, não cai, pode ver que ele não cai mesmo, gente, isso até dificulta um pouco na passagem, na aplicação no cabelo, porque ele não espalha, eu tive dificuldade de espalhar, mas não é nada impossível. Ele tem um cheiro muito bom, muito, muito, muito bom, ele deixa esse cheiro no cabelo por, ó, por dias no cabelo, sabe? Então eu gostei bastante. Tem cheiro de formol? Você sentiu o cheiro de formol? Assim, alguma coisa incomodando na hora de secar? Não senti, gente. Ele tem um cheirinho um pouquinho, você sente no fundinho, assim, um cheirinho assim meio ácido mesmo, um cheirinho um pouquinho daquela coisa do alisante, mas não é nada
que chegasse a me incomodar. Nem na hora da secagem, não sentia ardência nos olhos, não sentia assim no nariz, no respirar, não sentia na garganta, nada, nada, nada disso. Então é bem tranquila a aplicação. E como que é a aplicação, gente? Você vai lavar o cabelo com shampoo anti-resíduo, vai secar 80% dos fios e vai fazer a aplicação com o auxílio de um pente, né? Eu mesma fiz sozinha aqui em casa. E depois você vai deixar agir por 30 minutos se o seu cabelo for só ondulado. Se o seu cabelo for mais resistente, você deixa por cerca de uma hora pra poder fazer um efeito mais do negócio do alisar, entendeu? E foi o que eu fiz. O meu cabelo é bem cacheado, então eu deixei ele bem bastante tempo, deixei uma hora. Passada essa uma hora, você encharca os cabelos somente com água. Se você tem cabelo loiro, igual eu não fiz isso, mas se você tem cabelo loiro, a marca indica que você use um shampoo com pH um pouco mais baixo para poder fazer a remoção da máscara. E só depois você vai fazer a escova lisa e a chapagem, que é o que ativa os compostos, né, que é o calor. Porém, gente, eu não fiz isso, eu simplesmente lavei só com água, escovei e chapei. Eu vi no site da marca que eles não recomendam mais que façam a chapagem, né? Diferente de quando foi feito o lançamento, que já tem bastante tempo. Mas aqui na embalagem ainda tá escrito que é pra chapar. Então eu acho que se não é pra chapar, tira a parada daqui, porque eu chapei, entendeu? Não vi problema, não achei que quebrou nada disso. Mas então fica aí a dica, fica a critério de vocês. A respeito do valor, gente, eu comprei ele por R$45, ó, tá até aqui ainda. Aqui, R$45. Ele é um potinho de 250 gramas. Acredito que pro meu cabelo, ó, que é desse tamanho, vai render aí mais umas 4 aplicações, talvez 6 aplicações no máximo. Não, não sei, exagerei, né? Umas 5 aplicações no máximo. Isso se eu passo. Eu passo só na raiz, então não sei você. Né? Eu passo na raiz, então daria umas 6 aplicações. Agora você vai me perguntar, Nayara, mas você acha mesmo que valeu a pena pra você? O que a marca promete cumpriu? Eu achei que sim. Pra mim, eu vou até deixar o videozinho passando aqui pra vocês, que eu postei lá nos meus stories, porque lá eu pergunto, eu mostro tudo que eu experimento, e se vocês gostarem da enquete, eu trago aqui pro canal de forma mais detalhada, que foi o que aconteceu com o Botox. Então, se você não me segue ainda lá no meu Instagram, eu vou deixar passando aqui embaixo pra vocês, @naibsacramento. E eu vou tentar trazer, não sei se eu consigo recuperar os stories, o antes do meu cabelo da aplicação e o depois da aplicação. Então achei que deu bastante brilho no meu cabelo, já tem mais de um mês que eu fiz. Não durou, a marca promete que duração entre 20 e 40 dias. Eu achei que o meu não durou, o meu durou no máximo 20 dias, o efeito liso. Mas valeu super a pena, porque eu achei que o cabelo ficou realmente um pouco mais forte. Deu bastante brilho, além de ter facilitado a minha vida e muito na escovação, porque eu não saio de casa sem escovar o cabelo. Então facilitou muito a escovação, nem tava chapando mais o cabelo durante esses 20 dias. Então achei que valeu super a pena, já que não tem o formol. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Se você tiver qualquer dúvida, pode me deixar aqui embaixo. E se você tiver alguma dúvida um pouco maior ou alguma coisa assim, pode me chamar lá no direct também do meu Instagram que eu respondo, tá bom? Então, gente, um beijo grande no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus!